Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe mais um lacinho, inspiração ano novo, festas, né? De Natal ou ano novo. É mais um modelo. Esse aqui eu fiz em branco com prateado, essa fita aqui da Cinebu, mas vocês também podem estar fazendo ele de qualquer cor, tanto pro Natal quanto pro ano novo. É um laço super fácil. Prático, eu fiz de parzinho, mas vocês também podem estar vendendo unitário. E é isso. Espero que vocês gostem. E gostando, deixa seu like, curte a página, se inscreve no canal, que me ajuda a crescer, beleza? Então, eu vou passar o material que eu utilizei para vocês, tá bom? Então, ó, eu já fiz uma parte aqui com você para ser um pouco o vídeo ser um pouco mais rápido. Agora, eu vou fazer outra parte com vocês. Nós vamos precisar de três pedaços. Eu tô usando a fita número 9, três pedaços de 8 centímetros. Três pedaços de 8 centímetros, tá? Vou precisar de um bico de pato, cola, tesoura, linha, agulha, isqueiro, alfinete, bico de pato, pra tá auxiliando. E fita número 2 pra dar o acabamento, tá bom? Então, bora lá. Então, ó, eu vou pegar aqui, vou começar primeiro com a fita número 8. Vou dobrar desta forma aqui. Pode estar aí colocando alguma coisa assim, ó, pra ir ajudando a segurar, tá? Dessa forma. Eu vou aproveitar aqui, ó, que tem essa linha, ó, essa linha aqui. Eu vou aproveitar. E já vou colocar a segunda parte rente a ela. Dessa forma aqui. Se não tivesse essa linha, é 1 centímetro aqui, tá? Quem não for fazer com fita desse tipo, deixa aqui, ó, 1 centímetro. Lembrando que tem que estar sempre fazendo da mesma forma para ficar igual quando você for montar o laço. Ou. Se você fizer de formas diferentes, ó, ele fica um para cima e um para baixo. Mas eu quero que fique aqui, ó, o mesmo desenho, tá? Aí, coloquei aqui o segundo. O terceiro, eu vou fazer a mesma coisa, vou dobrar aqui no meio. E vou trazer e também deixar aqui, ó, bem no final da marcação aqui. E vai ficar desta forma aqui. Aqui, ó, posso segurar aqui um pouquinho. Ó, eu tô deixando só 1 centímetro aqui, ó, de fita da prateada aqui, ó, aparecendo, tá? Meio centímetrinho, ou menos, menor que 1 centímetro, só pra dar um tchan no laço. Aí, eu venho aqui, ó, coloco aqui, só pra tá me auxiliando. Esse outro aqui, ó, eu viro e vejo se eu coloquei aqui, ó. Bem na linha daqui, tá? Então, ó, 1 centímetro aqui de todos os lados, ficando aqui, ó, dessa forma. Lembrando que esse aqui tá dessa forma, e eu quero, ó, se eu costurar ele dessa forma aqui, tá vendo? Ele vai ficar um pra cima e um pra baixo, ó, se eu costurar assim. Agora, eu quero que ele fique aqui, ó, na mesma direção. Então, o que que eu vou fazer? Sempre é bom você pegar e ficar, ó, tá vendo? Olhando. Então, eu vou fazer ao contrário. Em vez desse aqui tá aqui em cima, eu vou colocar esse aqui pra cá. E esse aqui, em vez de cima, vai ficar pra baixo. Dessa forma aqui, ó. Então, eu quero esse aqui eu fiz para baixo, eu quero esse aqui também para baixo. Para a hora que eu alinhar, vá ficar na mesma direção. Aqui eu fiz com fita essa aqui prateada, fiz uma lisa. E a outra prateada também.
um centímetro. Então, ó, eu quero que fique assim, desta forma aqui. E aqui, ó, esse desenho vai ficar igual a esse e esse vai ficar igual a esse, tá? Então, eu coloquei aqui, vou fazer dessa forma. Vou pegar minha linha e agulha. E vou alinhavar. Então, ó, vou dar um aqui na ponta. O segundo, eu vou pegar essa ponta com essa fita. O terceiro, eu vou pegar essa ponta dessa fita com todas as fitas. Dessa forma. O quarto, ó, vou pegar essa ponta com todas as fitas. O quinto, a mesma coisa. Vocês estão vendo que eu tô indo ponta com ponta. E o sexto, eu vou aqui, ó, sozinho nas duas pontas. Fiz isso, venho aqui e vou só, ó, coloco meu dedo aqui para ir para baixo e vou, ó, só formando os gominhos do laço. Com o auxílio do meu dedo, eu viro assim, ó, e eu vou formando. Antes de finalizar, eu venho aqui para ver se vai ficar na mesma direção. Tá na mesma direção, linha grossa com linha grossa, linha fina com uma linha fina, tá? Aí eu faço assim, ó, eu ajunto bem e dou aqui, ó, o acabamento. Lembrando que o acabamento é a critério de vocês. Como aqui essa fita que eu tô trabalhando, ela é um pouquinho durinha, eu vou fazendo assim, ó. Faço um quadrado aqui, só para dar um acabamento. Lembrando que eu tô fazendo bem firme, mas se vocês quiserem o detalhe do laço um pouquinho mais larguinho, vocês podem também não estar apertando tanto, tá? Mas eu acho que ele bem apertadinho fica mais bonitinho. Mas também é critério de vocês. Ó, tô dando meu acabamento. Acabamento também é critério de vocês, quantas voltas vocês quiserem dar, né, para se sentir seguro. Ó, ficou do mesmo lado, do mesmo jeito. Agora eu vou pegar minha cola quente, coloco aqui, ó, para tá unindo, ou também quem quiser costurar as duas partes juntas também podem. Eu coloquei a cola, aí eu ainda pego o isqueiro e dou mais uma amolecida. Aí eu pego aqui, arrumo bonitinho, só venho aqui, ó, e seguro. Lembrando que tem que colar gomo com gomo, pra ficar bem bonitinho, certinho, ó. Seguro bem. Pra até ele dar uma esfriada e começar a ficar bem grudadinho. Nessa hora é a hora que a gente queima o dedo. Então, segura bem. Depende muito da cola quente também. Se for uma cola quente que ela gruda rápido, né? Ajuda bastante também. Ó, grudei. Ficando dessa forma aqui, ajeito aqui essas pontas para baixo, assim, viro e vou colocar aqui, ó, agora o meu bico de pato encapado. Esse aqui eu acho que é de 6 centímetros, tá? Fica a critério de vocês o tamanho do bico de pato. Venho aqui, também colo minha cola, ó, passo a cola, a mesma coisa, ainda pego o isqueiro, dou mais uma amolecida. Venho aqui, seguro na minha mão e coloco aqui, ó, assim, ó. Dessa forma. E com os dedos aqui, ó, eu dou uma acertadinha aqui. Ficando dessa forma aqui. Agora eu vou pegar a fita número 2 pra tá dando o acabamento.
Selo aqui minha ponta, lembrando que eu não dou medida, para não ter desperdício. Venho aqui, ponho cola quente. Com o bico eu, ó, afasto, arrasto bem a cola quente, ó, com o bico, para não ficar com excesso de cola. Abro aqui, grudo na direção que eu vou tá passando aqui, ó. Abro bem aqui também o meio, dessa forma. Já trago aqui, ó, minha cola pra cá. Ela já estava com um pouco de cola. Vem aqui, só passo um pouquinho só, pra não dar excesso de cola. Quando passa assim, ó, você pode até dar uma espalhadinha aqui assim, ó. Uma baixadinha na cola pra não deformar o meio do laço. Seguro. Mais uma gota de cola aqui. Eu vou dar uma volta só. Não vejo necessidade de dar duas, que já está o meio tá perfeito. Venho aqui, corto o excesso dessa forma aqui. Cortei o excesso, selo a ponta. Tudo que a gente corta, a gente sela. Venho aqui, passo novamente a cola quente, arrasto com o bico bem para a ponta, para não correr o risco de descolar, e coloco aqui. Agora eu pego aqui essa ponta aqui, que é o acabamento do bico de pato, passo cola, vou passando cola até o final, dou uma arrastadinha também aqui, ó, no bico de pato, pra tá arrastando a cola. Abro e finalizo aqui, ó. Lembrando que eu gosto de encapar o bico de pato. Agora, se vocês não gostarem, fica a critério de vocês, tá? Mas o bico de pato encapado dá um charme e valoriza muito o laço também. Então, aí eu grudo bem. Ficando assim o nosso lacinho. Lembrando que você pode vender tanto sozinho ou como parzinho, tá? Sugestões de preço de 15 a R$ 20 o par. Fica a critério de vocês, depende da clientela, da cidade, depende de tudo isso, tá bom? Então, é isso o nosso laço e nosso vídeo de hoje, para nossa série de laços para as festas de final de ano. Essa é mais uma proposta, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, curte a página, comente, acione o sininho, para cada vez que eu colocar vídeo novo, vocês estarem sendo notificados, tá bom? Então, obrigada, tchau, tchau!